Chove torrencialmente no texto. No descampado, correm ribeiros exigentes e momentâneos. Atravessam e encharcam a rua e arrastam-no para o Elster, que atravessa Leipzig e corre apressadamente para o Elba. São informações da imaginação sobre o mapa. Sobre o texto, chove torrencialmente. Começou por cair água mel que benfazeja, veio por fim ao longo período de seca. Depois água marinha, que irá salgar os campos. Em seguida água, uma massa de chuva torrencial, por onde avança o silêncio da água que cresce na noite tempestuosa. Os relâmpagos furiosos que vagueiam sobre os campos imensos de beterraba, caminho de Berlim, a leste, mandam os ventos apagar todas as velas, fechar os humanos em todas as casas, amedrontar os bichos, curvar as árvores e as plantas, desnudar as pedras. Fora do abrigo, só avança o silêncio da água. O texto viu descer do alto, debruçado sobre as águas. Águas que correm sobre nada, porque sem leito que as fixe. Águas que desinquietam o rio, que transborda sobre os campos, sobre os animais afogados, sobre o choro humano. Está desencadeada a confrontação implacável do alto silêncio com o Elster. Artigo 24. Depende do olhar. Havendo um plano intermédio entre o que é saudado e o que saúda, eu soube que as sutilezas são também matéria bailada pelo pensamento, que tem os seus passos, atitudes e poses. Havendo hipóteses, não certezas, pois, como sugere Cirilo, a nossa via de comunicação para os animais que tanto desejam a nossa chegada não é indecisa, mas particularmente breve. No caderno de apontamentos que me acompanha nos inúmeros percursos que faço à volta da mesa da Casa da Saudação, ao voltar à página, deparei com um fenômeno, também sutil, que nunca encontrara numa porção de folhas de papel sobrepostas e unidas. Como exprimi-lo? Havia inserido na lombada e cozido as outras folhas pela sua parte inferior um pequeno triângulo de papel idêntico, com linhas, mas mostrando uma ligeira barra cinzenta, em que eu me concentrei a mover para trás e para adiante, como uma asa. Era um erro de fabrico e um lapsus ínfimo, uma aberração e uma contradição do senso comum. Não era o contexto habitual para as anotações no meu caderno. Apenas uma circunstância fortuita que interrompera a regularidade monótona das folhas. Foi o mais sutil triângulo que vi na minha vida. Um indício? Perguntou o ser que a traduzir mexe nas línguas. Não conseguirei meios para transmitir aos animais este matiz suave. Seu duplo, não sabendo se os animais estão vindo para nós ou se nós estamos indo para eles, empurrei a porta da casa. Há outra vez neve na planície e alces nus na neve,
chegam à abertura. Estrutura baixa desenhada pela contemplação da imagem na paisagem. O terceiro nome de porco, o bácoro, continua a ler na sala onde comemos as refeições. E ao levantar-me para vir ao pátio, verifico que vim somente através da leitura a esse lugar, pois continuei à mesa entre o gosto da dourada e o ouvido de leitura. O que foi transcrito aqui, eu li, ouvi vendo por detrás do silêncio e do corpo tenso em que a expectativa nos tornava. Esperávamos um parágrafo único, um animal lido que viesse acompanhar os pensamentos humanos, tivesse ou não tivesse, um número par de dedos que assentam no solo, como o porco que, com voz de bácoro, o suíno, grunhia entre cada frase de leitura. Haveria leitura sem o enigma da espera?